sentar no mesmo squad quando tava desabilitado o bagulho de amigo, tá ligado? Tipo, aí os caras pegou, entrou no squad sozinho e juntou os três. Todos, mas era um de time, cada um de time diferente. Aí os malucos xingando os três caras, mano. Vocês são uma lixa, porque foda-se, mano, tava no squad mesmo, né? Tipo. É até mais fácil que você derrubar um, ele já cai direto, tá ligado? Foda-se. Eu acho que vocês trollaram o Zayn. É a mesma coisa, mano. Ah, o Zayn saiu de novo, mano. Ele falou que já voltava, aí tu marca PP. Caralho, eu nem ouvi, mano. Não ouvi também não. Esperamos que o ônibus jogue ele na terra, pelo menos. Ele tá na cabana solitária. Tururu. Eu acho que o ônibus não vai jogar ele. Caralho, mano, olha vocês caíram. Caiu no começo. Porra. Pô, pelo menos o busão te jogou lá na praia de. Te jogou no lugar certo, pelo menos. Acabou na solitária. Ô, mano. Nossa, que bala. Vocês não entendem a bala que eu dei aqui, mano. No scope. Olha minha vida também. Eu não tenho arma. Mano, eu dei o tiro mais bonito da minha vida nesse jogo. Ah, toma no cu, velho. O cara cai. Depois, ajuda aqui, vai finalizar, velho. Eu não tenho vantagem nem nada. Calma, dá tiro. Mano, quando o cara cai depois de pegar meio que ainda. Olha em cima, velho. Vamos morrer, gente? Tem mais um. Eu tô um pouco vivo, eu tenho uma 12 só. Ah, eu acho que eu marco de um lado e cai no outro, velho. É. O cara caiu na minha frente. Foda-se! Eu queria morrer. Ah. Quer morrer, avisa, pô. Onde tá o cara? Ele lá. O dele tava me atirando. Se é que já não entrou na minha casa. Maluco, que bala que eu dei no maluco. Nunca mais eu dou um no scope desse. Eu não vi pra entrar na casa, né? Vi um cara correndo, mas não vi ele entrando na casa. Sei. Nossa, mais sniper. Bandagem, lança granada. Eu lança granada e joga ali dentro, né? Ali dentro onde? Eu quero ir jogar junto com você. Mas se eu vi no MSN. É o Zion, eu acho. É o Zion, filho. Chegou. Zion o quê? Já tá na outra casa, no outro lado do mapa. Ele chegou, tá aqui, ó. Deve ter outra casa, não tá na casa de você não. Deve não ser, ele vai fazer a direita. Gente, alguém largou uma arma aqui, pelo. É, que arma? Olha na frente, na casa vermelha. Cuidado em você, cuidado. Aí você me trollou. Que isso, o cara fugiu. Quase deu no. Ai, ai! Que susto! Ai, pô, dê suco pra mim, dê suco pra mim. Valeu, agradeço. Oh, nossa, granada. Ô, viado. Ô, você tá ladrão hoje, hein? Nem pra devolver com mais bala? Não tenho. Tem um medkit aqui, quem pode levar? Eu. Na garagem aí. Nossa, eu tô pensando nessa bala que eu dei até agora, velho. Meu Deus, mano. Foi a 6 metros. Não importa, no scope o cara já tinha pegado a 12. Foi no scope, foda-se, foi dos 100 metros. Foda-se se é 0 metros. Foda-se, é queima roupa. Foda-se, eu grudei a sniper na nuca do maluco. Ô, 6 metros é longe, vai tirando, filho. Já mediu 6 metros. Ah, acabou, é só isso? Veja só, pessoal. Era 3 cara. Pois é. Ah, é, tem mais nada aqui. Sobrou tipo. Bala de 12, essas coisas. Nem bom na casinha do cachorro. Ó, um shield grande aqui, quem quer? Eu. Vem buscar porque eu não tenho como. Não dá pra quebrar o placar do gol, velho. Em cima do posto, Zayn. Não dá pra quebrar o bagulho do gol. Tururu. É indestrutível, é igual o cogumelo. 1-0. Então vem então. Vai com a enxada na mão, vai.
Dá pra bater na bola? Não. Tu vai destruir ela. Fazer um teste. Não dá. Opa! Como é? Eita, filha da puta! Quase, quase, quase não! Ô, de Brodinho! Meu Deus, é difícil. Filha da puta! Ah, é assim então? Pera aí. Ih, não dá pra construir, o jogo não deixa. Não, aí, fica perdido aí, fica perdido aí. Ih, levei a bola pro outro lado do negócio. Como é que você levou a bola pra rua, velho? Escanteio. Opa, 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 oh, opa. Oh, oh. Isso aí é minha. Opa, é minha, já era. Ó, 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 como eu de bruxo. Rolinho, rolinho, ao vivo. Opa, opa, opa. Não. É. Droga. Ah, maluco. E, Zóio, tu pegou o shield? Já tomei o shield. Ah, valeu. Já tomei o shield, já tomei onde eu tava antes. Vem seu juiz aqui. É que filho da puta. Até ele se perdeu. Ó. Ah, não deu, eu ia dar de qualquer. Meu Deus, vou tomar um gol aqui. Ô, Dumbass, tá vendo a mim? Aí, deu certo, deu certo. Você tá vendo alguém? Ô, desgraça. Não. Vai. Eu não esteja vendo. Eu tô olhando o mangá. Acabou o material. Não, que merda. Meu futebol é roubado. Olha lá o Shazam, mano. Ah, caguei depois. Não deixa nem nós jogar futebol, mano. Né? Ah, tô vendo aqui, né? Caralho, Wes, tu tomou um rolinho ali. Gravada. Sentiu o Robinho? Eita. Errei. Passar nesse posto. Mais difícil que parece, né? Acertar quando o cara tá no meio do lago. Nossa. Ah, eu tô vendo ele. Pena que a árvore cobriu agora. Ó lá, tá subindo. É, eu vi. Desceu de volta. Retardado. Poxa. Tô indo. Qual o cabelo do pé? Deve estar vivendo alguém, se matou alguém. Eles estão no meio, não. Estão lá embaixo. Eu não tenho material. Fiquei gastando. Você tem um papelado. Eu acho que eles, o squad inteiro deles está lá na caverna. Ué. Tem nego nas minhas costas aqui, gente. Tem nego lá do lado. Ah, mas já eu tô muito perto do Zion, velho. Acho que é igualzinho o cabelo. É uma squad inteira. Vou acabar tentando voltar. Tô vindo do Walker na montanha. E aí, eles sempre de longo alcance. Volta. Eles estão aí. Você tá em cima da montanha. Onde que eles estão? Lá na frente. Não é só você descer. Ah, é viado. Eles estão atirando lá atrás, mano. Ah, eles estão bem longe de você, mano. Desce aí, Wes, porra. Safe tá porra. Era só descer, mano. Ah, eles desrespeitaram, mano. Eita, porra. Fora de sair nisso, merda. Vai, que o pau ainda tá quebrando aqui na frente. Deixa eu pegar mais material aqui. Tá rolando treta, ó. Acho que eles vão pegar nossas costas, hein, mano. Tem que a gente tem que ser rápido. Eu já era pra usar ter matado dois, já. Você tá fazendo a ponte, Zé? Caralho, velho. Ver o Wes e o Zion jogando me dá agonia, velho. Por quê? Não fica quieto. Poxa, toma quieto. Agora ficou mais parecido. Acho que ele já vazou. Acho que eu subi a montanha, mano. Vocês não ficam quietos em momento nenhum, velho. O Seifa para, analisa, olha a situação. Aqui. Lógico. Eu jogo mais calmo. O Zion pula. Deixa eu escutar. Pula. Deixa eu ver. Estou em cima. Eu não sei de onde tá vindo os sons. Vai embaixo, pô. Vai embaixo. Ele tá de maquiagem, what the fuck, mano. Tá na caverna. Caverna? E dá pra. Ali esquerda, ali. Deixa eu tacar um lance-gado aí, vai, sobe aí. O cara se prendeu ali, mano. Ó, oh, matando o outro. Aí. E essa submetralhadora aqui, iludindo os outros. Uhum. Ah, o outro veio pra passear. Caralho, velho. O Zion só acertou um tiro de 12 de 8 que ele deu.
porra. Na real, não, que mentira, porra. Acertei todos. Não, acertou um. Ai, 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 achei treta, achei treta, guys. Família, família, família. Amigo. Esses caras atravessaram o lago pulando, velho. Nossa, matei. Nossa, nem botei fé que ia matar, já tinha puxado o rifle. Cadê? Lá no meio do nada ali. HS. Ai, aqui. Tem uma dor. HS pra dar cara? Tá, eu não sei onde o resto do squad dele tá, mas tem loot. Vambora, vambora. Um Bess me difamando aí. Acertei quase agora todos os tiros. Quase tá todos. Eu sua tela. Eu acertei dois, um deu 51 que eu vi. Eu atirei, eu acertei o cara no meio da explosão ainda. Sai no braço, tem um shield grande aqui, ó, quem pode levar? Eu posso usar, né? Então, exatamente. Tem uma tech lendária aqui também. Divirta-se. Eu quero. Eu tô vendo a tela do Zay, ele quer mentir na cara dura, velho. Brincadeira. Ué, mentira. Ah, nada a ver. Ó, Wes, você tá precisando aí, ó, toma. Minha munição? Eu tenho 25 balas aqui, eu te dou 7. Eu tenho 7. Ah, beleza, eu te dou 7. Que bonitinho. Ah, eu não quero tomar gás, não sou judeu. Me. Comida. E aí, Zayn, como é que vai fazer aí? Vai comer meu cu, né? Foiola. Foiola. Fininho de jatozinha. Aviãozinha. Tem uma base aqui embaixo de mim, gente. Tem gente ali. Deixa eu entrar na safe. Tem gente ali, tem gente ali, tem gente ali. Deixa eu entrar na safe primeiro, agradeço. Ah, é relaxante, né? Eu fico chutado também, velho. Eu posso morrer pro cara 50 vezes e não chuto. Agora se eu realmente chuto, eu fico chutado. Cadê? Aqui embaixo, eles estão aqui embaixo. Pode ir, tá ali, casa. Assim. Agora vem agora a câmera do Ed agora. Pô, não tá nem chegando ali. Tiro, velho. Cadê a camisa? Cadê o Ed? Nossa, velho. Ele tá enjoado. Tá certo, tiro, velho. Matei. Perdoou. Tinha um de skin, cuidado. Já achei, já. Deve tá na moita. Na pedra. Ah, eu errei. Arma errada. Nossa, eu errei esse tiro, velho. Pensei que o cara ia se mexer, mano. Eu vi você. Errou o cara parado. Eu pensei que ele ia se mexer, mano. Os caras não ficam parados. Não, ele andou. Ele andou na hora que eu atirei. Nem vem. Eu dei dois tiros. A cabeça do cara iluminando. Não, pra mim o cara tava parado, mas eu pensei que ele ia andou quando eu atirei, mano. Eu dei dois tiros nele. Também com o tiro que eu dei na orelha dele, como é que ele ia se mexer depois da... Eu tive que te dar dois tiros de sniper pra matar ele. Eu acertei os dois. Não, ele andou quando eu atirei, mano. Eu teria acertado lá na cabeça. Agora eu tava parado. O cara hein, Wes? Quem? O Wes, né? Eu não eu mirei certinho na cabeça dele, ele andou Wes. Pro lado. Olha o cara na sua esquina, ele andou. Bala de... Vai, bala de rocket. Tem bala de nada, tio. Ô, louco. Ah, eu tenho aqui, ó, 4. Acabou o cara na sua esquina, ele andou. Ele acabou de passar por aquela casa ali na esquina, obrigado, ali, ó. Obrigado, dona Moita. Agradeço. Brotou assim? Brotou, mano. Caralho, você não enxerga os caras, não, ué? Aonde? Eu não vi não. Tava nessa casa aí agora, acabou de pular e correr pro outro lado ali, ó. Eu escutei ele falando, só não falei nada. É, eu pensei que ele tava falando, o cara ali deve ser o Zion, né? Não, eu sei que por isso que eu vou usar as três skins, dá pra me saber pra onde é que vocês estão. Mechanics. Fiquei só com pra esquerda. Com o Slot Brasil, viu? Sentido salt, mano. Ele se jogou e correu pra esquerda aí, do Ed. Eu tô com o slot vazio, viu? Beleza, tem mas mais um mini shield que eu tava negativo, né? Eu falei o S que eu brinquei de doleta. Que viado. Que viado. Olha ali, ali, aí. Defina ali, mano. Ô, Wes, dá direção falar... aí, Wes. Tem como falar a posição? Eu tô vendo aqui, a Scar dele é minha, sai fora, gente. Opa, eu vi Scar, eu tô com uma M16 azul, verde, humilde. Pegar, vou dar um tiro em vocês, e a munição também, eu tô com 3. Pera aí, eu quero a 12 então. Valeu, falou. Que mandagem, né? Ó, a barreira já tá 20, mano. Mano, maluco, nem munição tinha, tava mais na merda que eu, velho. Ó, treta aqui na frente, treta aqui na frente. O maluco tinha 24 balas, mano, vocês têm bala de equipe? Eu tenho. Ó, treta aqui, comigo, comigo, comigo. Não, depois da treta. Na sua frente, cala aí. Esquece, tem mais um aqui, velho. Alguém matou o cara ali, ó. Sua casa, sua casa, sua casa. Caralho, que susto da porra, tem outros caras aqui. Agora tente tudo aí que vocês quiserem. Vale, pois é. Pega logo, não tem tudo não, vai acabando o tempo. Deu uma de Serjão.
Ó, tem um kit médico, vou pegar. Eu peguei o... Eu queria uma dose de sarjão, azul, verde. Azul, caralho? Cara na esquerda, ué. Cara na esquerda, ué. Ué, esquerda, sujo lá, ué. Esquerda, caralho. Caralho, a vim, mano. Falou esquerda em cima. Falou esquerda. Falou esquerda sua. Ah, tá. Aonde? Ele já subiu aquela escada ali, ó. Tá vendo a escada? Não, essa é a outra, esquerda. Essa é a direita, ué. Esquerda. Ele tá falando na esquerda. Esquerda. Aí, ó. 195. 195. Ô, esquerda, animal. Essa ali, ó. Essa escada ali, ó. Escada também ali. Tá, mas eu não tô vendo ninguém subindo. Tava subindo, não dá pra mais, né? Tá bom, chega aqui, chega com o pai aqui, ó. Vou usar o jump pra nós, vem cá, vem cá. Qual esquerda não? Pra quê, pô? A gente tá aqui. Mano, já falta um squad, velho. Pra quê? Você tem certeza disso? Ah, vai. É, a gente já tá o aqui. O último nós mata na trap, eu tenho 7 trap. Caralho, Ronaldo. Aham. Foda-se, eu vou usar o jump aqui, caguei pra vocês. Ó, ó, eu buguei, vou pegar. Ah, nem. Ai, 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 tomei tiro voando, que porra é essa? Eu buguei o Gui pra matar o último. Tomei tiro voando aqui, mano. Onde que tá ficando? Não faço ideia, sei que eu tomei um tiro voando. Achei em O. Acho que é o último squad em O ali. Isso aí mesmo, Zé. Aham. Ali, ali, anda. Indo pra. Ah, não. Ah, vou me vingar. Cadê ele? Pera aí, mas eu não tomei tiro desse maluco. Quase. Tá difícil aí? Atrás do negócio ali? É? É. Nossa, eu tomei um balaço aqui. Quem tá te tirando? Mano, tem um de sniper e tem um construindo ali full Disney. Ah, ai, cara, caiu. Achei, achei. Acertei. Ah, estou embaixo. Não, não é só um spy não, né? Pois é. Meu Deus do céu. Meu Deus. Me... O cara quebrou bem na hora. Tem mãe. Caralho, o Wes constrói tudo pronto. Ele foi botar a parada de avançar e botou um teto em cima dele. Que aleatório, né? Vocês falaram que o cara devia estar aqui. Tava subindo, ele desceu. Não, dá pra gente ir lá voando. Ainda dá? Você tem um? Sim. Não, é o mesmo. Ah, então vamos lá. Tem alguém tirando nele, velho. Então, era um maluco solo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A gente dá a volta aqui. Tem 700 de pedra também. Nossa. Espera eu! Contorno o morro, Zé, contorno o morro. Isso. Aqui, né? Eu vou matar o sniper que tá aqui no fundo. Ou que tava, pelo menos. Zé. E aí? Meia, quanto loot. Cadê? O cara é minhas costas. Matei, meu otário, vai pegar a costa não. Ganhei. Ah, matou todo mundo. Ganhei, ai. Que estrela, tá ligado? Eu matei os dois últimos, porra. Que estrela, né? Não, ganhei. Tô jogando solo. Sou bonzão.